Olá pessoal, mais um tema aqui de uma CEO que chega para mim dizendo: eu quero mudar a vida que eu estou levando e não consigo. Ao abrirmos a sessão, nós chegamos a um lugar onde ela, diante dos avós, ela percebe a sensação de ser excluída. A gente volta a atenção para o nosso sistema nervoso, que, como mamíferos, nós precisamos viver em clã. Quando nós temos a sensação de que somos excluídos, nós temos a iminência de que eu não vou dar conta, eu não vou sobreviver. Automaticamente, o nosso sistema nervoso entra em estado de ameaça e de alerta. Portanto, eu não vou fazer o que eu desejo. O meu sistema nervoso vai estar trabalhando para minha sobrevivência. Durante o movimento, nós percebemos que o pai dela já foi a ovelha negra da família. Ele saiu da cidade de origem, ele galgou novos destinos, lugares, posição, foi muito reconhecido profissionalmente, mas foi excluído pela família. Claro, ela, como filha dele, não consegue fazer diferente por causa da sensação de exclusão que o pai sentiu e que ela carrega. Através da terapia sistêmica, nós podemos levar para a linha de raciocínio para compreender onde nasce a sensação de iminência de não dar conta de fazer diferente, de ir além do padrão conhecido.